dá pra mostrar. Eu não tenho culpa, eu não tenho culpa, eu não tenho culpa. Sim, você só tem isso no seu Instagram. Lógico que não. Aí, ó. Cássio. Tô lascadinho, rapaz. Eu não sei o que eu vou fazer. Você tá rindo de... Ela surgiu do nada. Foi. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles dimas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do dobro. Por nada, como é que eu vou matar uns caras de elfo de fogo? Gabriel. Se o imbuimento dos caras já cura fogo? O vegano. Travei. Puta que pariu, vou morrer, velho. Ah. Caveira de registrado? Sim. Isso aí me ajuda na guerra, What? What the fuck? Peguei. Ninguém vai me curar não, Calisto? Porra, Calisto, cadê você, viado? Beleza. Morri. Sai fora. Ai. Morri. Ah, mano. Não dava pra descer ali, velho? Não consegui descer, não descia. Eu achei que dava pra descer no Bash Food. Tinha uma pedra ali, velho? Eu fiquei esperando o Miro, fiquei preocupado com ele. Zed, meu irmão. Eu tô já o palio, vendo. Uma curva. Ah, tu zapinchando, chegou? Zapinchando. Co? Czekaj, kurwa, laga jakoś dostać różnego. Ej! A widzieliście tego laga, jakiego miałem? Como que eu morri, cara? Que jogo mentiroso! Widzieliście to, czy nie widzieliście tego? Jakiego laga dostałem? Lixo! Coitado! Coitado! César, coitado! Esse guild bem que é meu, cara! Ô, Lalo! Quintera é minha! Sabia não? Quem é bonito! Nem fudendo, Marco, te juro! Ei, muita gente. Onde tá tem confusão. E deve tá tendo mesmo. Eu não vim pra cá. É um sepacta tá o terceiro. Eu vou levar o pó, esse eu vou levar. Ó, tchau.
SK, né? Mano, já tem quebrado esse mundo. Morreu. Toma HS da reta. Ó. Calma, calma, cola aqui. Você tomou root? Eu sei, eu sei. Vai, vai, vai. Caralho, tomou HS, filho. Estilo velo. É, igualzinho. R$55,46 no Nubank. Tá? R$20.055,46 no Nubank. E a gente tem o do PayPal, tá? O PayPal foram R$935,40 do Nuno, mais R$93 do José, tá? Então a gente tem um total de 21 mil... A gente tem um total de 21.083,86, rapaziada. Amanhã, assim que liberar a transferência do Pix, eu vou estar mandando isso pra Fran. A few moments later. Vocês caíram nesse conto, rapaziada. Pelo amor de Deus, né? Ó, você vem aqui, ó. Vou ensinar pra vocês. Tá? Então, você clica aqui assim, ó. Dá um F12 aqui, ó. Aí você vem aqui, ó. Abre aqui, dá um Ctrl F, digita, ó, 1000.28. Aí você vem aqui embaixo, aqui, ó. 1.40. Aqui, ó. Aí você muda aqui, ó. Coloca o valor que você quiser. Sei lá. Vou colocar aqui 1.281.000. É. Você vem aqui, ó. Aí, ó. Pronto. Trolei! Só pra avisar você. Oi, pai. Oi, mãe. Filho? Oi. Oi, filho. Tudo bem? Tudo bom. O que foi? Ué, você não me atende no celular, não? Meu filho, o celular tá carregando e eu tava no banho agora. Ah, entendi. Deixa eu te falar. Deixa eu te falar. Consegui já, bati. Pegamos 21 mil reais. Como assim? Da meta da menina de ontem que você mandou mensagem? Não acredito. É. Meu filho, você é demais. Parabéns. Obrigado. Você fala pra ela postar esse vídeo do menino depois e tal, pra agradecer as pessoas, né? Vai, não. Ela vai fazer tudo certinho. Ô, meu amor, que beleza. Parabéns, eu tô muito orgulhosa de você. Obrigado. Parabéns. Como você é foda, hein, Felipe? Desculpa, eu não escutei, travou. O que, que é? Você é foda, meu filho. Parabéns. Ah, tá. Obrigado, mãe. Nossa, que orgulho. Então tá, aí eu te deixo por dentro, então. Ela vai mandar o nome do médico, aí você vê aí se é um médico bom e tudo mais, tá? Ah, lógico. Mas é lá em Santa Catarina, né? É, pelo menos vê se tem CRM. Lógico, meu filho. Ela vai fazer uma lindo. O menino é lindo. E ela mandou um vídeo aqui, eu vou mandar pra você no seu celular. Manda pra mim. Tá? Manda o contato dela também. Pra eu acompanhar de perto. Tá. Tá bom? Mariana tá melhor da chaqueca? Tá. Fudeu. Então, pessoal, o Tio Blackjack está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.